Olá, YouTube, olá, YouTube, caralho, pá. Estás a gravar? Já vai levar bala no cu só por causa das costas, só por não teres dito nada. Eliminate the terrorists. Stay away from the blast. Ah, é? Yeah. I knew you were someone I was going to like. Estava grosso. Parece para mim que só ia desfazer esse jogo, porque o Rainbow Six saiu a update agora mesmo. Ui! Não me mato de bala assim que eu não estou habituado. Mete os cornos, mete os cornos. É os teus cornos, não os meus, cabrão. Ai, que levantou um AC4 à minha beira. Olha a draca tombar. Não tombou. Não ficou na... Pronto.